gente, já limpei toda a bananeira aqui, já tirei as palhas velhas que tava nela. Agora já tô derrubei a metade desse muro. Tirei o pé de mamão que tava aqui, que secou devido ao frio, secou as folhas tudinho. Aí não prestou. Aí tirei meu pé de hortelã aqui, daqui, que aqui eu vou, em breve vou fazer um canteiro pra mim aqui. Mas por enquanto eu deixei as pimentas do Ney aqui, porque eu vou tirar meu hortelã. Aqui meu pé de hortelã, aí eu vou colocar aqui nesse pedaço aqui da caixa d'água. Olha uma aranha. Aí nesse pedaço aqui da caixa d'água, eu vou nessa mesa, tipo uma mesinha, eu vou botar umas tábuas aqui. Vou cercar aqui assim. Aí onde tem umas lona, eu vou colocar aqui, que eu vou fazer um canteiro pra mim, pra implantar minha cebolinha. E meus coentros, essas coisas. Porque tá morrendo a minha cebolinha. Tá morrendo não, tá murcha. Tá muito pequeno pra ela. E olha aqui, ó. Ontem a gente lavou a caixa d'água. Ó, tenho que organizar tudo isso aqui. Guarda, nem entrei na casa ainda. Ai, olha como tá ficando a cebolinha. Ela tá muito pequena aqui, pra ela e o hortelã. Aí eu vou tirar ela daqui. E vou tentar plantar lá. Porque aqui não é cebolinha. Isso aqui é cebola de cabeça. Cebola normal mesmo. Aí o hortelã, eu não sei que se eu tirar ele daqui ele vai morrer. Mas eu acho que eu vou tirar os galhos de novo. Vou replantar. Vou deixar ele um tempo na água. Pra depois replantar ele de novo. Aqui tá, ó, tá com umas folhas bonitas. Mas tem uns que tá secando. Devido ao frio. Fez muito frio. Aqui nesse pedaço onde a gente mora é muito, muito, muito frio. Aí olha. Meu pé de inhame, pimenta e os pés de açafrão, nada de nascer. Ai, ai, eu tô quebrando um muro e tô jogando as pedras aqui, olha. Ó. Tô jogando as pedras aqui, tirando o lixinho que já foi capinado. Aí tô jogando aqui tudo as pedras. E eu vou continuar, vou derrubar até lá no meio. Ali dentro tá muito cheio de bicho. Todo o muro, tem roupa ali estendida, ó, ficou assim, derrubei tudinho, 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 só faltou esse pedaço aqui, essa coluna aqui, só faltou essa coluna aqui, e esse pedacinho aqui embaixo, né? Acho que o resto, derrubei tudo, só faltou esse pedaço aqui mesmo. Mas o resto derrubei tudo. Tá vendo? Derrubei tudinho. Derrubei tudinho, vocês viram? Tá chorando aqui, ó. Dividir certinho o muro pra lá e pra cá. Agora ficou assim. Mas eu vou derrubar aquele outro pedaço ali, porque eu não tô tendo tempo.